Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Obrigado, obrigado. Todo esse amor, todo esse carinho. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Obrigado, meus queridos, Tony e Marcelo. Obrigado, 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 obrigado. Até dia 12, Thiago Rival, Thiago Rival. Procure lá o ingresso.com, ou direto no Rival. Obrigado, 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 obrigado. Até uma outra oportunidade, claro, se Deus quiser, e é claro.